pó de arroz na face das pequenas. Não é nada disto. Será beleza apenas, só uma corzinha com pó de arroz. A rosa é mulher o pôs e o homem vai nas cenas. Eva e Adão outra vez. É como enfeitar um embrulho do arroz com gorgulho, talvez. Pó de arroz do teu arrozal, esse pó que é fatal, és a tal que me encanta com pó de arroz. E de arroz integral e com caraças, já estou todo baralhado, quando chegas, quando não, epá, já estou baralhado.